É sempre o mesmo percurso ou podes ir mudando os percursos? Pode-se ir mudando de distrito em vários percursos. Tu gostas e tentando fazer recordes. Então, sabes, eu vou trocando, mas sabe, gosto de bater certos tempos aqui, está a perceber? Ah, mas não tens concorrência. Tenho, só que já estou muito à frente. Ah, está a ver? Isto aqui aconteceu porque a concorrência atirou-me uma coisa. Eu tenho concorrência, Ah, então, mas só que estou muito atrás. Aquilo aconteceu por causa que a concorrência atirou-me coisas. Coisas, sabe, apenas nessas caixas, depois podem-se utilizar. Tenho aqui bananas, atiro para o chão. Vou cair por causa daquilo. Não há nada que não sou para acontecer. E, claro, acho que é segundo lugar. sempre que eles estão na minha frente. Lá tem o primeiro. Isso é bom. Isto que é bom no recorte. Outro recorde? Como consegue ver aqui, sabe, best Ah, time. essa.